Não há nenhum demônio, o maioral dos demônios, não resiste a uma palavra que tem poder, perdão. Nem a morte, nem o inferno, nem o orixá, nem preto velho, nem pombagira, nem tranca-rua, nem ninguém que possa resistir ao perdão que Deus ofertou de forma gratuita na cruz. Não é necessário fogueira santa, não é necessário sacrifício, vender seu carro, sua casa, o seu salário que você conquistou através das bênçãos de Deus. Jesus disse assim, quando estava para morrer: Pai, perdoa eles não sabem o que fazem. Da mesma forma também Estevão, no livro de Atos capítulo 7, que disse assim Estevão: Pai, não lhe impute esse pecado, eles não sabem o que fazem, porque aqueles que matam, estupram, aqueles que perseguem pastores, desde a igreja de Roma, os judeus que perseguiram Jesus, perseguiram o apóstolo, Paulo que perseguia a igreja, eles estavam debaixo de uma influência maligna diabólica, por não entender, não compreender. O diabo, a Bíblia diz que o Deus desse mundo cegou o entendimento para que eles não compreendam. Jesus Cristo só falava por parábolas, porque ouvindo não entenda, e que vendo não compreenda e se salve. O perdão na cruz, meu amigo, é de graça. Paulo escreveu assim, 2 Coríntios capítulo 11, que o evangelho que ele pregava, o evangelho da cruz, fuja da igreja do diabo, que faz você tem que dar tudo, vender sua casa, participar de fogueira do diabo. Na Bíblia não tem fogueira assim. O que tem, nós vemos, é o profeta Elias, no Monte Carmelo, quando ele desafiou os deuses, o profeta de Baal. Mas o sacrifício que Elias oferou, sabe por que o fogo caiu do céu? Porque Elias, ele reparou o altar. Quando o altar do seu coração, da sua vida, está diante de Deus limpo, você está debaixo de obediência, de temor, de arrependimento, de santidade. Fogo caiu do céu. Manda fumaça para o céu, do seu altar, do seu coração, da sua vida. Que Deus enviará a chuva serôdia para a sua vida. Portanto, debaixo do perdão, não é necessário sacrifício, não é necessário fazer nada, saber por quê? O homem de si mesmo, ele não pode fazer nada. Meu amigo, vem para Jesus. A Bíblia é o seguinte, buscar-me-eis, me achareis, quando buscar de coração. Invoca-me, no dia da tua angústia que eu te responderei. O perdão ofertado para mim, veja bem, eu não paguei nada. Sabe por quê? Cristo pagou na cruz. Quem cobra por milagre tem parte com o diabo, Satanás. Os apóstolos nunca pregaram fogueira santa. Eles nunca pregaram quebra de maldição. Porque a minha Bíblia diz, Isaías 53, versículo 4, que ele carregou sobre si o meu, nosso pecado e toda a humanidade. Diz também o de Hebreus que ele entrou no Santo dos Santos uma única vez. Com um único ato de amor, ele fez a redenção da humanidade. Por quê? É o perdão. Não é necessário fazer nenhum sacrifício. O único que Deus exige de nós é a obediência. Nos arrependemos dos nossos pecados e reconhecer Jesus Cristo como Senhor e Salvador. E batizarmos de acordo com Paulo Deus, Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 37 e 38. E nós seremos nova criatura. Portanto, o perdão dá na cruz. Não é necessário participar de fogueira sem nenhum sacrifício, nem cabeção, porque o perdão na cruz foi gratuito. Deus é amor. Portanto, o dom de Deus